deixar essa luta e essa experiência dessa noite aqui, Maicon. Pô, é isso aí, galera. Primeiramente, obrigado aí a todos que compareceram. Os alunos lá de extremo, minha família de São Paulo. Esse é o nome da empresa aí. Em geral, a galera da Insight veio primeiro. E para todo mundo, sabia que o Insight era duro, mas pô, ninguém batido, né? Eu treinei, valei. E graças a Deus saí pra vitória. E agradecer minha esposa também, que tá grávida de 2 meses. Você pai. Comentaram com a gente a evolução. Eu tô muito feliz, desde a organização, desde o apoio geral, até as lutas, ótimas lutas. Um dos melhores nocautes que estão concorrendo tá na luta preliminar. A tabelada giratória é linda. Então, desde as lutas preliminares até as profissionais, só lutas boas. Eu não vi nenhuma luta ruim, modéstia à parte. Tô
muito feliz com o que aconteceu hoje. Obrigado.